Irmãos, peçamos a Jesus, o Emanuel, manso, humilde de coração, que nos ensina a ser como ele é. Thank you.
computador. Thank you.
atento do teu lado direito.
ver, para ela. Nem grata de mim. Vamos lá, tem que um gajo que está a ser. Thank you.
estou a perder dinheiro. Pois, pois. Thank you.
Margarida! Sim, sim! Sempre quietinho, quietinho. Só tem que ver.
Vai, vai o senhor falar em mim.
Thank you.
Então faz, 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 fa